Eu já tinha feito um vídeo sobre esta miniatura e comentei que essa abertura aqui, sem o farol, seria um ter feito um molde, porque tem essas outras também, ó. Só que alguns comentários falaram que essas aberturas elas realmente existem para o duto de ar aqui, entrada de ar para o motor dos carros de corrida. Realmente eu fui para o Google, verifiquei que realmente existe o R32 com esta abertura. Só que na imagem ela está com dois faróis. Então, eu acho que a Hot Wheels aí ela pisou na bola. Ó. Esse aqui deveria ter vindo com dois faróis. Eles aproveitaram o molde antigo e acabou ficando desse jeito. Esse já veio com as lanternas mais detalhadas. E na frente, a Hot Wheels aproveitou o molde antigo, como eu já falei. E faltou o farol do lado esquerdo. Eu já até excluí o vídeo que eu fiz anteriormente. Limpadores para brisa. Faltou os espelhos retrovisores. Eu vou parar de comprar miniaturas sem os espelhos retrovisores.